galera, o que acontece é o seguinte, a Tera Cosméticos me mandou essa caixa aqui e eu não sei o que tem aqui dentro, então vou fazer um vídeo de unboxing, primeiras impressões, pra ver o que eles me mandaram e pra estar fazendo uma avaliação aqui do que é, cara, porque eu de verdade não sei o que tem aqui, beleza? Eu já tava abrindo a caixa aqui, enfim, só pra mostrar, porque, cara, eu recebi essa caixa aqui antes de viajar. Pra quem não sabe, eu estive fazendo uma pequena viagem de férias no final da semana passada, fui pra Toledo, no Paraná, e daí não deu tempo de gravar antes de eu ir viajar, eu deixei pra depois que eu voltasse da viagem, e eu cheguei a pesquisar no site deles pra ver se tinha algum lançamento e alguma coisa, e eu vi que eles lançaram uma versão Del Colonia e um body spray, se não tô enganado, do Bose, o Bose, que é um dos perfumes mais comentados da Tera, é um perfume autoral da Tera Cosméticos, e no seu lançamento fez muita hype, não foi à toa, é um perfume excelente, ele é conhecido por ter a melhor nota de gengibre da perfumaria, e a Tera tá com essa vibe agora de reciclar suas fragrâncias, né? Eu posso dar como exemplo o Lussac. O Lussac tem o Lussac normal, o Lussac Sport e o Lussac Sport Del Parfum. Esse, inclusive, que eu fiz uma resenha bem recente aqui no canal e que é um excelente perfume. E eles estão fazendo isso com outras fragrâncias. Bora ver se realmente é isso, porque pode ser que simplesmente não seja. E aqui, como de costume... Não, mas é isso mesmo, ó. Como de costume, a gente tem aqui na caixa da Tera muito papel bolha. Os caras não economizam no papel bolha, velho. E você tira aqui e tem os produtos. No caso, um desodorante. É o desodorante esse daqui? É. Body spray do Bose. Olha, legal a apresentação, hein, cara? Aí sim, surpreendente. É a primeira vez que eu tô pegando esse tipo de produto da Tera na mão. Eu achei bem massa. Bora ver aqui como que é esse negócio. Tá aqui, tá, ó. O body spray do Bose, cara, certinho. E a gente tem aqui também a versão Del Colonia. Agora a gente tem a coleção completa do Bose da Tera Cosméticos, cara. Eu vou fazer o título desse vídeo bem polêmico, inclusive. Eu vou falar pra vocês, mas eu tô falando pra mim mesmo pra eu lembrar na hora de fazer o título e a thumb, cara. Eu vou colocar assim, algo no sentido de, ah, a Tera perdeu a criatividade, a Tera não lança perfume novo. Mas eu faço isso não pra falar mal da empresa nem nada, é porque, cara, vocês gostam de ver coisa negativa. É um gatilho muito forte. Se eu fizer uma thumb assim, conhecendo o Bose Sport e o Bose Sport Del Colonia, e uma thumb, a Tera perdeu a criatividade, só lança a mesma coisa agora, vocês vão clicar mais essa segunda thumb, mano. E mais gente vai assistir o vídeo, mais gente vai ver eu falando do produto. É um trem normal, o YouTube funciona assim, parça. Mas pra tornar esse vídeo aqui mais interessante, eu vou lá pegar o Bose, o meu frasco do Bose, vou falar um pouco a respeito dele antes de pegar e sentir esses produtos aqui, porque aí eu consigo adicionar mais informação ao vídeo e o vídeo se torna verdadeiramente útil, realmente vai agregar informação pra vocês, não vai ser só eu sentindo os perfumes aqui. Então pera aí um minutinho. E antes da gente continuar, eu só queria lembrar que a minha super rifa perfumada tá no ar, cara. São 8 perfumes, 8 ganhadores e 23 centavos cada bilhete, beleza? Vai ter Leighton de Parfum de Marly, vai ter outro Blood Chanel, vai ter Allure Homme Sport, mano, vai ter Bulgari, vai ter Clube de Nuit. É muito perfume por 23 centavos, velho. Tá surreal isso daí. 40% das ações já foram. A gente tá chegando no 50% e logo logo eu vou divulgar a data do sorteio da rifa. Então se você ainda não garantiu seus bilhetes, garanta, mano. O link do site da rifa tá aqui nos comentários fixados e na descrição desse vídeo. Então vai lá e faz sua sorte. Tomara que você ganhe um desses perfumes. Então tá, eu tô aqui com o meu Bose, acabei de pegar ele lá. Igual eu falei, ele é um perfume autoral da Tera Cosméticos, beleza? Aparentemente ele não é inspirado em nenhum outro perfume e ele é bem único mesmo, ele é bem exclusivo. E deixa eu borrifar aqui pra estar sentindo. E cara, o Bose é muito massa. Esses perfumes da Tera, muita gente fala da apresentação da Tera, mas, cara, a apresentação da Tera é muito conceitual. Existe uma marca de nicho francesa que se chama Le Labo, que tem esse mesmo estilo de apresentação. E assim como a Le Labo faz perfumes de nicho, cara, o Bose pode ser facilmente considerado um perfume de nicho, tanto em relação à exclusividade da fragrância, quanto em relação à qualidade da fragrância também. Ele tem um combo de notas extremamente naturais, dando destaque para o gengibre e dando destaque para uma nuance de verbena, que é uma nuance um pouco verde, que lembra um cheiro meio capim-limão. Eu não vou me adentrar muito como é o acorde do Bose, mas assim, ele pode ser facilmente resumido em um perfume com cheiro de chá, beleza? Mas um cheiro de chá de capim-limão com gengibre. Dá muito pra resumir esse perfume nisso que eu acabei de falar, cara. Você pode facilmente sentir esse perfume e se identificar com o que eu tô falando. Muita gente ama esse acorde, assim como eu sou, mas muita gente não gosta. Eu particularmente amo. E é interessante a Tera tá lançando essas versões aqui. O Bose, por mais que ele tenha versatilidade, ele não é tão versátil assim, beleza? Ele é um perfume intenso,
quente, então num calorão pode ser que ele desande, e eu acho que o Bose Sport vai ser uma boa opção. Então bora abrir o Bose Sport aqui para ver como que é. Eu acabei de borrifar o Bose normal aqui na minha mão. E aqui está o frasco do Bose Sport. Parece muito o frasco do perfume do Bolsonaro, né? Vocês chegaram a ver o frasco do perfume do Bolsonaro? Cara, me lembra bastante na hora que eu vejo assim, mas é o padrão de frascos de 100ml da Tera, beleza? No caso dos Del Colonia. Eu achei muito legal, inclusive, essa linha Del Colonia que a Tera tá lançando. Os perfumes são excelentes. Então, bora lá. Vou borrifar primeiro o Bose Sport aqui na minha mão esquerda, certo? Para ver como que ele é, cara. Deixa eu pegar, borrifar aqui... Borrifado. Nossa, ele é de fato extremamente mais esporte mesmo. Não esporte no sentido esporte fino do negócio, mas esporte no sentido versátil, sabe? Esporte, perfume para esporte. Ele é mais gelado do que o Bose. Bom, né? Enfim, ele tem um gengibre menos aparente do que no Bose Del Colonia, bem menos aparente. E ele é um perfume, cara, como que eu poderia dizer? Mais aromático, ele tem um negócio mais comercial aqui no Bose Sport. O Bose tradicional, igual eu falei, ele é bem nicho, é bem um perfume de nicho mesmo. Essa nuance de chá, esse cheiro capim-limão com gengibre, não é um trem comum na perfumaria, por mais que seja bem cheiroso. Já o Bose Sport... Deveria estar com meu PC aqui para ver a pirâmide olfativa, não vou ter acesso a ela agora. Ele parece ser mais aromático, ele parece ser um perfume que, assim, tem as nuances do Bose tradicional, só que é mais comercialzão mesmo, um trem mais para agradar fácil. Por mais que ele tenha claramente o acorde do Bose aqui. Ele é menos especiado frio, menos gengibre, ele é menos capim-limão, ele é muito mais um versátil por on com o cheiro do Bose, no sentido de frescor, no sentido de revigorância e no sentido de versatilidade. Ele ficou bem mais leve e ficou bem mais nessa nuance de perfumes como tipo um versátil por on, um Aerome Sport, um Polo Blue assim, um perfume mais de boa, tá ligado? Só que com o cheiro do Bose. Não quer dizer que parece um versátil, não parece. O Polo Blue tá longe em relação de cheiro, mas eu falo em relação à proposta e a comportamento da fragrância. É assim que eu tô identificando o Bose de esporte, cara. Interessante. Eu vou usar esse perfume hoje pra ir na academia, pra ver o jeito que vai ser. Não tô usando nenhum perfume ainda. Eu só não vou borrifar ele aqui nessa roupa, porque provavelmente é um perfume que gruda bem na roupa. E, cara, eu quero usar essa roupa depois em outra ocasião com outro perfume. Essa não é uma roupa pra usar esse tipo de perfume aqui, não. E vamos ver também aqui a questão do Bose Sport Body Spray, cara. Deixa eu ver como funciona isso daqui. Como funciona esse negócio, moço? Ó, mas não ia conseguir destravar nunca. Eu tô tentando mexer o coisa aqui, o que mexe é a partinzinha aqui, ó. Puff. Viu? Eu sou um cabeçudo mesmo. Mas bora apertar. Bora ver o que vai ser. Não saiu? É um body spray, mas... Cara, por quê? Nesse daqui, por que desse perfume aqui? Eu pergunto, sendo bem sincero mesmo, se já tem a versão Sport de Del Colonia, para que serviria o body spray? Não, na verdade eu sei a resposta dessa pergunta, é óbvio, eu tô fazendo uma pergunta retórica. O body spray vai ser aquele perfume que você vai usar, tipo, depois do banho, para ficar com o cheiro do perfume, ou então você vai pegar uma piscina, você vai nadar, aí você quer levar algo mais leve para borrifar, assim, depois que você sair de uma piscina, é para isso que vai servir o body spray. Mas eu usaria, sinceramente, cara, o Del Colonia. O body spray não tem um uso tanto como de um perfume, é mais como se fosse um desodorante para perfumar rapidamente, tá ligado? Acho que o Del Colonia ele vai ter mais performance, mas ele é bem leve. Os dois são leves da mesma forma, sabe? Mas eu achei interessante, cara. Eu focaria mais na questão aqui do Del Colonia na versão do Bose. Se você gosta do Bose tradicional e quer algo mais versátil, mais fresco e um pouco mais moderno, acho que essa é uma palavra, pra usar assim durante o dia a dia, cara, o Bose Sport na versão Del Colonia é bem interessante. E se você gosta e quer, tipo, uma versão mais levinha do Bose pra usar pra dormir, ou então pra usar depois que você sair de um banho, depois que você tomar uma ducha, o Bose Sport é bem legal. Os dois, os novos perfumes, se parecem com o Bose tradicional, mas tem essas pequenas diferenças que eu falei pra vocês. Mas, velho, é esse o vídeo de hoje. Eu gostei dos perfumes, achei bem massa, bem interessante essa pegada da Tera. E é isso. Se você não é inscrito no canal, inscreva-se. É a única coisa que eu peço em troca da produção desse conteúdo. Muito obrigado por assistir esse vídeo até aqui. Até o próximo. É nóis, tamo junto.